140. Fazer o nosso objetivo outra vez
A segunda vez que viemos a Santa Pola, o segundo arranque, porque o primeiro pá correu mal por causa de merda. Pá, como estão a ver, temos que cortar porque os pneus afinal não eram grandes demais e a culpa é toda minha. Agora, pá, segundo arranque, 8.89, pá, objetivo cumprido, segundo arranque, por isso ainda vamos tentar fazer melhor. Por isso, stay tuned. Quanta velocidade fizeste, Pedro, nos 400 metros? Pá, não sei. Cerca de 270? Acho que foi 278. Ok.